Comuns magnetizam multidões sem dizer uma palavra. Enquanto você se esforça para impressionar e é ignorado, você fala, fala, fala e ninguém liga. Você tenta ser interessante, engraçado, relevante e as pessoas olham para o celular. Existe um segredo que os filósofos estoicos descobriram há 2000 anos. 5 gestos, 5 movimentos silenciosos que comunicam mais poder do que 1000 palavras. E o terceiro mudou completamente como as pessoas reagem a mim em 48 horas. Antes de continuar, pare o vídeo agora e deixe sua curtida. Porque nos próximos minutos você vai descobrir por que algumas pessoas entram em uma sala e todos param para olhar, enquanto outras passam despercebidas. E não tem nada a ver com beleza, dinheiro ou posição social. Ouça com atenção. Você já percebeu algo estranho? Tem pessoas que falam pouco, quase nada, e todo mundo quer a atenção delas. E tem gente que fala demais, tenta impressionar, se esforça e é completamente invisível. Eu passei anos tentando entender isso. Por que aquela pessoa comum tem todos aos seus pés sem esforço aparente? O que ela tem que eu não tenho? E aí eu descobri. Não é sobre o que você fala, é sobre o que seu corpo comunica antes mesmo de você abrir a boca. Estudos mostram que 93% da comunicação é não verbal. Deixa eu repetir, 93%. Significa que tudo que você diz com palavras representa apenas 7% do impacto que você causa. Então, você pode ter as melhores palavras, as piadas mais engraçadas, o papo mais interessante, mas se seu corpo comunica insegurança, desespero ou necessidade de validação, a situação está perdida. As pessoas sentem, elas sempre sentem. Deixa eu ser honesto com você. Teve uma época que eu era escravo da aprovação alheia. Antes de falar qualquer coisa em grupo, eu ensaiava mentalmente. Antes de postar algo, passava 20 minutos pensando no que as pessoas iam achar. E sabe o pior? Quanto mais eu tentava impressionar, menos as pessoas se importavam. Era como se elas sentissem o meu desespero e fugissem. Até que um dia eu perdi uma oportunidade incrível por causa disso. E doeu. Foi quando eu mergulhei nos ensinamentos dos estoicos, Marco Aurélio, Epicteto, Sêneca. Homens que dominavam salas, que comandavam impérios, que tinham presença magnética. E eles não faziam isso falando muito, faziam no silêncio. Os estoicos entenderam algo que a maioria das pessoas nunca vai entender. Presença não tem nada a ver com desempenho. Tem a ver com controle. Não controle dos outros, mas controle de si mesmo, das suas reações, das suas emoções e dos seus gestos. Quando você domina isso, você se torna uma âncora em um mar de pessoas desesperadas por atenção. Todo mundo te diz para ser expressivo, mostrar entusiasmo e demonstrar emoção. Mas pessoas magnéticas fazem o oposto. Elas são econômicas. Cada gesto tem peso, cada palavra tem propósito, e o silêncio delas é ensurdecedor. Pense comigo. Quando você vê alguém gesticulando freneticamente, falando alto, rindo de forma exagerada e tentando chamar atenção, o que você sente? Desconforto, porque você percebe o desespero. Agora pense naquela pessoa que entra, se senta e não fala nada. Mas quando ela fala, todo mundo para escutar. Por quê? Porque ela não precisa da sua atenção. E isso, ironicamente, faz você querer dar atenção a ela. Daqui a pouco vou te mostrar exatamente quais são os 5 gestos. Mas antes, você precisa entender a filosofia por trás disso. Porque se você só copiar os gestos sem entender o princípio, vai parecer falso. E as pessoas sentem falsidade a quilômetros de distância. Você não controla se as pessoas vão te achar atraente, interessante ou impressionante. Mas você controla 100% como você se apresenta, como você reage e como você se move. E aqui está o segredo. Quando você para de tentar controlar a reação dos outros e foca apenas no que você faz,
algo mágico acontece. Você se torna imperturbável. E a imperturbabilidade é o ímã mais poderoso que existe. Quantas horas você desperdiçou esta semana tentando controlar o que as pessoas pensam de você? Se você é como eu era, a resposta é muitas. E cada hora desperdiçada nisso é uma hora que você não investiu em desenvolver presença real. Agora vamos aos 5 gestos. Preste atenção porque cada um deles parece simples, mas quando você entende a profundidade, muda tudo. O primeiro gesto é: controle suas reações emocionais imediatas. Note como funciona na prática. Alguém te critica, te provoca ou te testa. A maioria das pessoas reage na hora, se defende, justifica ou contra-ataca. Mas pessoas magnéticas param por 3 segundos. Respiram e então respondem com calma. Epicteto, que foi escravo antes de se tornar filósofo, dizia algo poderoso: não são os eventos que te perturbam, mas a interpretação que você dá a eles. Traduzindo, não é o que a pessoa disse que te afeta, é como você escolhe reagir. Imagine a cena em uma reunião de trabalho. Alguém critica sua ideia na frente de todos. Seu instinto é defender, explicar e mostrar que você está certo. Mas o que a pessoa magnética faz? Ela escuta até o final, faz uma pausa e diz calmamente: interessante, pode desenvolver mais? Sem defensividade e sem ego ferido. E sabe o que acontece? Todo mundo na sala percebe quem tem controle real. Não é quem grita mais alto, é quem permanece imperturbável. Considere este desafio de 24 horas. Na próxima vez que alguém te irritar, te provocar ou te criticar, conte até 3 antes de reagir. Só isso. 3 segundos. Respira fundo e então responde. Comente dia 1, quando você começar. O segundo gesto é: sua postura física comunica tudo antes de você falar. Tem uma diferença brutal entre alguém que entra em uma sala curvado, olhando para o chão e ocupando pouco espaço, e alguém que entra com ombros para trás, queixo paralelo ao chão e ocupando o espaço com naturalidade. Não é sobre arrogância, é sobre propriedade. Os estoicos chamavam isso de dignidade natural. Você não está tentando dominar ninguém. Você está simplesmente se apresentando como alguém que tem direito de existir plenamente. Pense em uma árvore centenária. Ela não se curva para agradar o vento. Ela não se encolhe para não incomodar. Ela simplesmente está ali, sólida, enraizada e ocupando seu espaço. As pessoas sentem essa solidez e se sentem atraídas por ela. Na prática, mantenha os ombros relaxados, mas para trás, não tensos. Queixo paralelo ao chão, não para cima, o que demonstraria arrogância, nem para baixo, o que demonstraria submissão. Pés firmes no chão, distribuindo o peso igualmente. E aqui está o segredo. Imagine uma corda invisível puxando o topo da sua cabeça para cima. Quando você entra assim, em qualquer lugar, seja um café, uma reunião ou um encontro, as pessoas percebem de forma subconsciente. Elas não sabem explicar, mas sentem que essa pessoa tem algo diferente. A diferença entre postura de poder e postura de desespero é de milímetros, mas o impacto é gigante. Uma postura curvada diz: desculpa por existir. Uma postura ereta diz: eu pertenço a este espaço tanto quanto qualquer um. Considere este desafio de 7 dias. Toda vez que você for entrar em algum lugar, antes de abrir a porta, ajuste-se. Ombros para trás, queixo paralelo e respire fundo. Entre como se você tivesse propriedade natural sobre o ambiente. Espere até eu te mostrar o terceiro gesto. Esse é o mais poderoso e é sobre o olhar. Daqui a pouco, você vai entender por que o contato visual correto pode criar tensão magnética em segundos. Terceiro gesto: o poder do olhar sustentado.
Este gesto é devastador. Contato visual calibrado. Deixa eu te contar o que mudou para mim em 48 horas quando eu aprendi isso. Eu estava em uma festa, conversando com um grupo. Sempre fui aquele cara que desviava o olhar rápido. Olhava, desviava, olhava para o chão, para o copo ou para o celular. Aí eu decidi testar. Vou sustentar o contato visual 2 segundos a mais do que o confortável. Só 2 segundos. A mudança foi instantânea. As pessoas começaram a me tratar diferente. Conversas que duravam 30 segundos se estendiam naturalmente. Pessoas que me ignoravam agora buscavam meu olhar. O princípio por trás disso é o seguinte: os estoicos praticavam algo chamado atenção plena. Quando você olha nos olhos de alguém com intenção, sem medo e sem desviar, você comunica que está completamente presente e que a pessoa tem sua atenção total. E isso é raro hoje em dia. Todo mundo está no celular, distraído, com a atenção fragmentada. Quando alguém te olha de verdade, cria uma conexão instantânea. A técnica exata é esta. Não é sobre encarar de forma agressiva, é sobre sustentar com calma. Quando alguém falar com você, olhe nos olhos. Não desvie até a pessoa terminar de falar. E quando você for responder, mantenha o olhar por mais 2 segundos do que você normalmente faria. Vai ser desconfortável no começo. Você vai sentir vontade de desviar. Resista. Conte mentalmente. 1, 2. E então você pode piscar, olhar para o lado naturalmente e voltar. É como um arqueiro mirando o alvo. Ele não fica desviando o olhar. Ele fixa, foca e só então solta a flecha. Seu olhar é a flecha, a pessoa é o alvo. E quando você mira com intenção, você acerta em cheio. Considere este exemplo. Em um primeiro encontro, a pessoa está falando sobre algo importante para ela. A maioria desvia o olhar, olha para o garçom ou para o celular. Mas você mantém o contato visual. Escuta de verdade. E quando é sua vez de falar, você sustenta o olhar mais 2 segundos antes de começar. Eu garanto, essa pessoa vai sair dali pensando na conversa incrível que teve e no quanto você é interessante. Mas não foi o que você disse, foi como você esteve presente. Desafio prático número 3. Na próxima conversa que você tiver, seja com quem for, mantenha contato visual sustentado. Quando a pessoa falar, olhe. Quando você responder, sustente por mais 2 segundos. E depois, note o resultado. Vai ser surpreendente. 4º gesto. Economia e intenção nos movimentos. Reduza seus movimentos em 50%. Isso parece contrário ao que se imagina. A gente acha que precisa ser expressivo e gesticular para mostrar energia, mas pessoas magnéticas fazem o oposto. Elas são econômicas. Marco Aurélio escrevia em seu diário que cada ação deve ter um propósito. Ele não estava falando só de ações grandes, mas de cada movimento. Cada gesto deve comunicar algo. Se não tem propósito, não faça. Quando você fala com as mãos o tempo todo, mexe muito e não para quieto, você comunica ansiedade e energia desperdiçada. Mas quando você é econômico, cada gesto que você faz tem peso. Pense em um maestro regendo uma orquestra. Ele não faz movimentos aleatórios. Cada gesto é preciso, intencional e carregado de significado. E a orquestra responde. Agora imagine se ele ficasse se mexendo freneticamente. Seria o caos. Você é o maestro da sua presença. Cada movimento deve reger uma emoção e comunicar uma intenção. Teste isso. Quando você for falar, mantenha as mãos relaxadas. Use gestos apenas quando quiser enfatizar algo importante. O resto do tempo, mantenha-se quieto, centrado e estável. No começo vai parecer estranho. Você vai sentir vontade de mexer e de preencher o espaço com movimento. Resista. Deixe o desconforto existir. Porque no desconforto mora o poder. Veja este exemplo.
Em uma reunião de trabalho, tem aquele colega que gesticula para tudo, não para quieto, e bate na mesa. E tem aquele outro que fica calmo e fala com gestos mínimos. Mas quando ele levanta a mão para fazer um único gesto, todo mundo presta atenção. Qual deles tem mais autoridade? O segundo, sempre o segundo. Desafio prático número 4. Hoje, reduza seus gestos em 50%. Literalmente. Se você normalmente faz 10 gestos em uma conversa, faça 5 e observe como as pessoas reagem diferente e como elas te escutam mais atentamente. Quinto e último gesto, conforto com o silêncio. Este é o que separa os amadores dos mestres. Aprenda a ficar confortável com o silêncio. A maioria das pessoas tem pavor do silêncio. Em uma conversa, quando surge aquela pausa, elas correm para preencher o vazio. Falam qualquer coisa ou riem nervosamente apenas para acabar com o silêncio. Mas pessoas magnéticas adoram o silêncio, porque elas sabem que o silêncio é onde o poder mora. Deixa eu te contar algo pessoal. Teve uma vez que eu estava em uma negociação importante. Eu tinha feito minha proposta e a outra pessoa ficou em silêncio, apenas olhando para mim. Meu instinto foi preencher o silêncio, justificar minha proposta e falar mais. Mas eu tinha acabado de estudar sobre isso nos ensinamentos estoicos. Então, eu fiz algo diferente. Fiquei em silêncio também. Foram os 30 segundos mais longos da minha vida. O silêncio era pesado. Minha mente gritava para eu falar alguma coisa, dizendo que eu ia perder e que ela ia me achar estranho. Mas eu não falei, sustentei o olhar, fiquei confortável no desconforto. E sabe o que aconteceu? A pessoa cedeu. Ela disse que aceitava minha proposta. Naquele momento eu entendi. Quem fala primeiro, perde. Quem não aguenta o silêncio, entrega o poder. Sêneca dizia que temos 2 ouvidos e uma boca para ouvir 2 vezes mais do que falamos. Mas eu vou além. Temos silêncio infinito e palavras limitadas. Use o infinito a seu favor. Quando você está confortável com o silêncio, você comunica que não precisa preencher cada segundo e que está tão seguro de si que o vazio não te assusta. Aplique isso de forma impactante. Quando alguém te fizer uma pergunta, não responda na hora. Espere 2 segundos, deixe o silêncio trabalhar e então responda. Quando você terminar de falar, não sinta necessidade de continuar. Pare. Deixe suas palavras ressoarem no silêncio. Em encontros, quando surgir aquela pausa na conversa, resista ao impulso de preencher. Fique lá, confortável, observando. A outra pessoa vai começar a falar. E quando ela falar, você vai ter todo o controle. O silêncio é como o espaço branco em um quadro. Não é vazio. É o que dá destaque à arte. Suas palavras são a arte. O silêncio é o espaço que faz elas brilharem. Desafio final. Em toda conversa hoje, quando alguém fizer uma pergunta, espere 2 segundos antes de responder. E quando você terminar de falar, não continue. Deixe o silêncio existir. Comente silêncio, se você vai fazer isso. Agora te pergunto, quantos desses você já faz naturalmente? Se você é como eu era, provavelmente nenhum. Ou talvez 1 ou 2, mas sem consistência. E está tudo bem, porque agora você tem a consciência. E a consciência é o primeiro passo para a transformação. O que conecta todos esses 5 gestos? Qual o princípio por trás deles? É o autocontrole. Os estoicos não chamavam isso de técnicas de atração, eles chamavam de autodomínio. Quando você domina a si mesmo, suas reações, seu corpo e seus impulsos, você automaticamente se torna magnético. Por quê? Porque em um mundo onde todo mundo é escravo das próprias emoções, sendo reativo, impulsivo e desesperado, alguém que tem controle se destaca como um farol na escuridão. Marco Aurélio, o homem mais poderoso do mundo em sua época, escrevia em seu diário que você tem poder sobre sua mente, não sobre eventos externos.
Ao perceber isso, você encontrará força. Ele estava falando exatamente disso. Você não controla se as pessoas vão te achar atraente, mas controla 100% como você se apresenta, como reage e como se move. E quando você domina isso, as pessoas sentem. A diferença entre alguém que aplica esses gestos e alguém que não aplica é a diferença entre alguém que precisa da aprovação dos outros e alguém que está completo sem ela. E aqui está o paradoxo mais bonito. Quando você para de precisar da atenção das pessoas, elas começam a te dar atenção. Quando você para de buscar validação, você se torna validado. Quando você para de tentar impressionar, você impressiona. Quanto menos você precisa, mais você recebe. Voltando à minha história, quando eu comecei a aplicar esses 5 gestos, não foi mágica. Os primeiros dias foram horríveis. Eu me sentia estranho e artificial. Mas eu continuei por 1 semana, 2 semanas, e algo começou a mudar. Não externamente, mas internamente eu comecei a me sentir diferente. Eu entrava em lugares e não sentia mais aquela ansiedade. Conversas que me deixavam nervoso agora fluíam naturalmente. Cerca de 1 mês depois, uma amiga me disse que eu estava diferente, mais presente. Presente. Essa palavra ficou na minha cabeça. Pela primeira vez na vida, eu não estava tentando ser alguém. Eu simplesmente estava ali. E as pessoas começaram a reagir diferente. Conversas se estendiam, pessoas buscavam meu olhar e oportunidades surgiram. Não porque eu virei outra pessoa, mas porque eu parei de trair quem eu era para agradar os outros. Quem você seria se parasse de se preocupar com o que os outros pensam? Pense nisso, realmente pense. Porque a resposta a essa pergunta é a versão de você que esses 5 gestos vão revelar. Agora, vamos ao sistema de desafios progressivos para que você seja o protagonista. Nível 1, consciência por 24 horas. Apenas observe, não mude nada ainda. Perceba quantas vezes você reage impulsivamente, desvia o olhar ou preenche o silêncio por ansiedade. No final do dia, você terá uma visão clara de onde está. Comente nível 1, se você aceita. Nível 2, implementação por 7 dias. Aplique os 5 gestos conscientemente. Ao reagir, pare por 3 segundos. No contato visual, sustente por mais 2 segundos. Use postura de autoridade, gestos econômicos e sinta-se confortável com o silêncio. No final da semana, volte aqui e conte o que mudou. Nível 3, maestria por 30 dias. Durante 30 dias consecutivos, viva esses gestos até que virem parte de quem você é. Anote diariamente onde aplicou, o que funcionou e como as pessoas reagiram. 30 dias geram uma transformação permanente. Nível 4. Integração total por 90 dias. Esse é para quem quer domínio completo, aplicando esses gestos e os princípios estoicos. Comente, aceito 90 dias se você tem coragem. Se 1000 pessoas comentarem, estou dentro, eu farei um conteúdo bônus sobre como aplicar isso em encontros românticos. Se chegarmos a 1000 comentários, farei uma série aprofundando cada um dos gestos. É importante entender que esses 5 gestos são poderosos, mas são apenas a superfície. O que realmente transforma é a filosofia por trás deles. Entender que sua paz, sua confiança e seu valor não dependem de ninguém além de você. A sociedade moderna te ensina a buscar validação externa, curtidas, seguidores e atenção. É uma corrida sem fim. Os estoicos ensinam o oposto. Seu valor já está completo dentro de você. Você não precisa provar nada. Quando você internaliza isso, os gestos deixam de ser técnicas e viram uma expressão natural. Epicteto escreveu que, se você busca agradar aos outros, você necessariamente perderá sua própria base. Se você busca agradar aos outros, você perde sua fundação e quem você realmente é. Esse homem era um escravo,
mas era mais livre internamente do que a maioria das pessoas hoje, porque não precisava da aprovação de ninguém. Imagine dois prédios. Um tem fundação fraca, mas é todo decorado. O outro tem fundação de rocha, mas é simples por fora. Quando vem a tempestade, o que tem base sólida permanece de pé. Esses 5 gestos constroem essa base sólida. Você quer ser magnético ou apenas parecer magnético? Uma coisa é técnica, a outra é transformação. E só a transformação dura. Antes de encerrar, vamos fazer um exercício rápido de 60 segundos. Fique em uma posição confortável e feche os olhos se desejar. Respire fundo 3 vezes, inspire por 4 segundos, segure por 4 e solte em 4 segundos. Enquanto respira, pergunte-se: qual dessas 5 práticas eu mais preciso agora? Deixe a resposta vir naturalmente. A prática que veio à sua mente é a que você começa hoje, não amanhã nem na segunda-feira. Hoje, nas próximas 72 horas, você vai perceber mudanças sutis. As pessoas vão parar de te interromper e as conversas vão se estender naturalmente. Aquela pessoa que te ignorava pode buscar seu olhar. Você sentirá menos necessidade de falar e se sentirá mais centrado e no controle. Note esses sinais. Eles são a prova de que você está no caminho certo. O contato visual sustentado mudou tudo para mim e agora você sabe como fazer. Para concluir, lembre-se, controle suas reações, mantenha postura de autoridade, sustente o contato visual, economize nos gestos e domine o silêncio. Não se trata de se tornar uma pessoa fria ou calculista, mas de ser humano da forma mais autêntica possível. É ter a coragem de focar no que você controla e a sabedoria de soltar o que não controla. Você tem tudo o que precisa para começar agora. Este momento é tudo que você tem, então use bem. Se este conteúdo agregou valor para você, inscreva-se e ative as notificações. Toda semana trazemos novas formas de aplicar a filosofia estoica na prática. Deixe também sua curtida para apoiar nosso trabalho. Inscreva-se para não perder. Se quiser continuar a jornada agora, acompanhe nossos outros conteúdos sobre hábitos estoicos que transformam a vida. Você tem 2 caminhos. O primeiro é apenas ouvir e esquecer, continuando no mesmo lugar daqui a 6 meses. O segundo é escolher como para você perder completamente o controle. E se eu te dissesse que o poder dessa pessoa sobre você é uma ilusão que você mantém viva cada vez que reage? Nos próximos minutos, você vai descobrir como 10 princípios do estoicismo podem te transformar em alguém emocionalmente inacessível. E quando isso acontecer, algo surpreendente vai ocorrer. Quem te manipulava vai começar a se desesperar. Fica comigo porque isso vai mexer com tudo que você acreditava sobre relacionamentos. Sabe aquela sensação de estar numa montanha-russa emocional que você não pediu para entrar? Um dia está tudo bem, no outro a pessoa some, te ignora, te faz sentir culpado sem motivo aparente. E você fica ali, tentando decifrar códigos, se explicando, implorando por migalhas de afeto. Isso tem nome: chantagem emocional. E funciona porque você entregou algo precioso sem perceber: a chave da sua paz interior. Marco Aurélio escreveu há quase 2000 anos: você tem poder sobre sua mente, não sobre eventos externos. Mas enquanto o humor de alguém dita o seu humor, essa frase é só teoria bonita. Hoje você vai aprender a colocar isso em prática. E antes de continuarmos, se você busca dominar essa habilidade de forma profunda, vou deixar uma recomendação especial no final deste vídeo. Respira fundo, porque a partir de agora, você não vai mais ser a mesma pessoa. Lição 1. O jogo que você não sabia que estava jogando. Primeiro, você precisa entender uma verdade brutal. Pessoas manipuladoras não querem te ver feliz. Elas querem te ver reagindo. Cada mensagem sem resposta que
que te deixa ansioso. Cada comentário passivo-agressivo que te faz repensar suas escolhas. Cada silêncio que te faz sentir pequeno. Isso não é acidente, é estratégia. E sabe qual é a parte mais cruel? Você foi treinado desde criança para acreditar que reagir é sinal de que você se importa, que ignorar é ser frio, que responder é ser educado. Então você vive preso nesse ciclo. Provocação, reação, culpa, repetição. Mas o estoicismo revela algo libertador. O jogo só existe se você joga. E a única forma de vencer é não participar. Pensa assim, imagine um provocador gritando sozinho num palco vazio. Sem plateia, sem validação, sem poder. É exatamente isso que acontece quando você para de alimentar o circo com suas emoções. Epicteto dizia que ninguém pode te ferir sem o teu consentimento. E consentir, nesse caso, é reagir, é dar atenção. É permitir que palavras ou silêncios de alguém determinem se você vai dormir em paz ou passar a madrugada ruminando. A partir de hoje, quando sentir aquele impulso de responder com raiva, de se explicar desesperadamente, de correr atrás de alguém que sumiu, pause, só por 30 segundos. Respire 3 vezes profundamente e se pergunte: reagir agora vai me trazer paz ou só vai alimentar o caos? Na maioria das vezes, o silêncio fala mais alto que qualquer argumento. Você acabou de aprender que sua reação é o combustível que mantém o manipulador vivo. Mas existe algo ainda mais poderoso que você pode fazer. Lição 2. A arma secreta do não movimento. Aqui está uma verdade que manipuladores odeiam. Quando você não reage, eles ficam perdidos. Sabe por quê? Porque todo o poder deles vem da previsibilidade do seu comportamento. Eles sabem que se te ignorarem, você vai correr atrás. Se te criticarem, você vai se defender. Se fingirem indiferença, você vai implorar atenção. Mas e se você simplesmente não fizer nada disso? Existe uma técnica no estoicismo chamada contemplação da impermanência. Basicamente, é você observar a situação como se estivesse vendo um filme. Não é sobre você, é sobre entender o padrão. Deixa eu te dar um exemplo prático. Alguém te manda uma mensagem claramente provocativa. Aquele tipo de mensagem que te faz o sangue ferver instantaneamente. Seu primeiro impulso é responder na mesma moeda, provar seu ponto, colocar a pessoa no lugar dela. Em vez disso, tenta isso. Olha para a mensagem como se fosse de outra pessoa. Pergunta a si mesmo: que tipo de pessoa escreve isso? Que vazio interno alguém precisa ter para tentar preencher, desestabilizando os outros? Isso merece minha energia? Quando você faz essa mudança de perspectiva, algo mágico acontece. A raiva se transforma em compreensão. Não uma compreensão que justifica, mas que liberta, porque você percebe, isso não é sobre você. Nunca foi. Sêneca tinha uma frase poderosa: a melhor vingança é não ser como seu inimigo. Enquanto o manipulador tenta te arrastar para o nível dele, você permanece no seu, calmo, observador, inabalável. E sabe qual é o melhor? Quando você não reage, a pessoa fica desesperada. Ela vai intensificar as provocações, tentar novos ângulos, fazer coisas cada vez mais absurdas. Mas se você mantiver sua postura, eventualmente ela percebe: o jogo acabou. E parte para outra vítima que ainda está disposta a jogar. Sua única responsabilidade é manter-se firme. E isso me leva ao próximo ponto crucial. Lição 3. Quando o afeto vira moeda de troca. Esta lição dói, mas precisa ser dita. Se alguém usa o afeto como barganha, não é amor, é controle. Eu te amo, seguido de sumiços. Você é especial, intercalado com frieza. Momentos maravilhosos, seguidos de dias em que você é tratado como se não existisse. Isso não é instabilidade emocional,
É manipulação calculada e funciona porque mexe com nossa necessidade mais primitiva: pertencimento. Nós, seres humanos, somos programados para buscar conexão. Então, quando alguém oferece e retira afeto de forma intermitente, nosso cérebro entra em pânico e fazemos qualquer coisa para recuperar aquela sensação boa. Os estoicos tinham um princípio fundamental: não podemos depender de coisas externas para nossa paz interior. E isso inclui o amor de outras pessoas. Agora, cuidado! Isso não significa se tornar uma pedra insensível. Significa construir uma base interna tão sólida que você possa amar sem se perder, que você possa se importar sem se anular, que você possa valorizar sem mendigar. Marco Aurélio governava um império, mas todos os dias escrevia sobre essa luta interna. Ele sabia que ter poder sobre milhões era fácil, comparado a ter poder sobre os próprios desejos e medos. Então aqui está o desafio. Da próxima vez que alguém desaparecer para te testar, para ver se você vai correr atrás, não corra. Simplesmente continue sua vida, não com raiva, não fazendo jogos de vingança. Apenas continue, porque a verdade é essa. Quem realmente te valoriza não precisa te fazer sentir medo de perder o afeto. O amor verdadeiro é constante. Pode ter desafios, pode ter conflitos, mas não tem essa gangorra emocional onde você nunca sabe se é amado ou descartável. Quando você internaliza isso, quando você realmente sente essa verdade nas suas células, algo muda. Você para de aceitar migalhas. Você para de dançar conforme a música do manipulador e você começa a construir relacionamentos de verdade, baseados em reciprocidade e respeito mútuo. E se a pessoa não está disposta a te dar isso? Bem, isso me leva à próxima lição, talvez a mais libertadora de todas. Lição 4. O preço inegociável da sua paz. Existe um custo emocional em tudo e você precisa decidir qual moeda você está disposto a aceitar, porque manter certas pessoas na sua vida tem um preço. Sono perdido, ansiedade constante, autoestima destruída, dias inteiros gastos tentando entender o que você fez de errado quando, na verdade, você não fez nada. Os estoicos eram obcecados com o conceito de coisas sob nosso controle versus coisas fora do nosso controle. E sabe o que está 100% sob seu controle? Com quem você escolhe passar seu tempo? Não. Você não pode controlar se alguém vai te tratar mal, mas pode controlar se vai permanecer ali sendo tratado mal. E essa, meu amigo, é sua maior forma de poder. Sêneca tinha uma frase que deveria estar em neon na parede de todo mundo. Se está custando sua paz, está caro demais. Não importa quantos anos de amizade, não importa se é família, não importa quantas memórias boas vocês têm. Se a presença de alguém te drena, te diminui, te faz duvidar do seu valor, essa pessoa precisa, no mínimo, ficar num raio bem maior de distância de você. E aqui está o que ninguém te conta. Você não precisa explicar isso. Não precisa de um discurso dramático. Não precisa de uma conversa de fechamento. Às vezes, o mais maduro e saudável é simplesmente ir se afastando, devagar, sem alarde. Sua energia é finita, seu tempo é limitado. Por que diabos você está investindo em quem te destrói? Eu sei, tem a culpa, mas eu gosto dessa pessoa. Tenho medo da solidão. Tenho a esperança de que vai melhorar. Mas deixa eu te fazer uma pergunta brutal. Quantos meses ou anos você vai passar esperando que alguém pare de te machucar? A vida é curta demais para você viver em função das migalhas emocionais de alguém. E eu garanto, quando você criar coragem para se afastar de quem te faz mal, um espaço vai se abrir. E nesse espaço, pessoas que realmente te valorizam vão entrar. Mas primeiro, você precisa esvaziar a casa. Isso significa aprender uma habilidade crucial que vamos ver agora. Lição 5. Frieza não é maldade, é sobrevivência.
Vão te chamar de frio, vão dizer que você mudou, vão reclamar que você não é mais a mesma pessoa. E sabe de uma coisa? Eles estão certos. Você não é mais a mesma pessoa. Você é alguém que aprendeu a se proteger. Existe uma diferença enorme entre ser frio por crueldade e ser distante por autopreservação. O primeiro ataca, o segundo apenas não permite mais ser atacado. Os estoicos eram mestres nisso. Eles não pregavam insensibilidade. Pregavam não ser escravo das emoções, sentir, mas não se afogar no que sentia. Quando você para de responder imediatamente às provocações, quando escolhe não se justificar, quando decide que o silêncio é sua melhor resposta, você não está sendo frio, está sendo inteligente. Porque aqui está a verdade que manipuladores não querem que você saiba. Sua reação emocional é a fonte de poder deles. Sem ela, eles não têm nada. É como um vampiro sem sangue. Eles definham. Então, quando você se torna frio, que na verdade é só você sendo emocionalmente independente, o manipulador entra em desespero. Ele vai tentar de tudo para te fazer voltar ao padrão antigo. Vai se fazer de vítima, vai fingir mudança, vai até te dar atenção temporária. Mas se você se mantiver firme, algo fascinante acontece. Ou a pessoa finalmente cresce e para com o comportamento tóxico, ou ela se revela completamente e você vê com clareza total que saiu de uma prisão emocional. Epicteto era um escravo que se tornou um dos maiores filósofos da história. Sabe o que ele dizia? Nenhum homem é livre se não é senhor de si mesmo. Ele não tinha liberdade física, mas conquistou liberdade mental. E essa é a única liberdade que realmente importa. Sua frieza não é sobre ser cruel, é sobre construir muralhas onde antes só havia portas abertas para qualquer um entrar e destruir sua paz. E se alguém reclama dessas muralhas, provavelmente é porque costumava ter acesso fácil para te machucar. E se você está achando este conteúdo valioso, deixe o seu like agora. Isso ajuda mais pessoas a encontrarem essas lições que podem salvar vidas emocionais. E fique até o final, porque as próximas lições são ainda mais profundas. Lição 6. Você não salva quem escolhe afundar. Esta é difícil, muito difícil, porque vai contra tudo que te ensinaram sobre ser uma boa pessoa. Mas aqui vai. Você não pode salvar alguém que não quer ser salvo. E tentar fazer isso só vai te afogar junto. Tem gente que transformou o caos em identidade, que se acostumou tanto com o drama que a paz parece estranha, que usa o próprio sofrimento como ferramenta de manipulação. E você se desgasta tentando ser o herói dessa história, perde noites de sono pensando em como pode ajudar, sacrifica suas próprias necessidades para atender às demandas infinitas de alguém que sempre tem mais um problema. Os estoicos eram muito claros sobre isso. Você só pode controlar suas próprias ações, não as escolhas dos outros. E quando você gasta energia tentando mudar quem não quer mudar, está literalmente jogando sua vida fora. Imagine que você está no mar, alguém está se afogando, mas quando você se aproxima para ajudar, a pessoa se agarra em você com tanta força que te puxa para baixo. Sua primeira reação é continuar tentando. Mas chega um ponto onde você tem duas opções: soltar e salvar a si mesmo, ou morrer junto. Essa não é crueldade, é instinto de sobrevivência. E sabe o que é mais louco? Muitas vezes, quando você se afasta, quando você finalmente escolhe sua própria preservação, a pessoa que você tentava salvar encontra forças para nadar sozinha, porque enquanto você estava ali sendo a salvação dela, ela não precisava se responsabilizar por si mesma. Marco Aurélio, imperador de Roma, poderia ter tentado salvar todos os cidadãos pessoalmente, mas ele entendia seus limites. Ele entendia que cada pessoa tinha que trilhar seu próprio caminho.
Então aqui está a verdade libertadora. Você pode desejar o bem para alguém e ainda assim se afastar. Pode torcer pela recuperação da pessoa e não estar presente durante ela. Pode ter compaixão e ainda assim escolher sua paz. E quando você faz isso, quando você finalmente solta a culpa de não ser o salvador de ninguém, um peso gigantesco sai dos seus ombros. Porque você percebe, a única vida que você realmente pode consertar é a sua. E essa deveria ser sua prioridade número 1. Isso me leva a um dos conceitos mais poderosos do estoicismo. Lição 7. A paz é construída no silêncio de uma decisão. Paz não é a ausência de conflitos, é a presença de uma mente que escolheu não se deixar abalar por eles. Sabe aquele momento em que você está prestes a explodir? Quando a raiva está subindo pela garganta e você precisa dizer o que pensa. O estoicismo te ensina: pare, respire e escolha o silêncio. Não o silêncio da covardia, o silêncio do poder, o silêncio de quem sabe que algumas batalhas não valem ser travadas. Marco Aurélio escreveu: você sempre tem a opção de não ter opinião. E nunca há necessidade de ter agitação na alma por coisas que não pode controlar. Pensa no tanto de energia que você já gastou em discussões que não mudaram absolutamente nada. Quantas horas perdidas tentando fazer alguém entender seu ponto de vista, quando a pessoa já tinha decidido não entender? Cada vez que você escolhe não entrar nesse jogo, você está construindo sua paz interior. Tijolo por tijolo, decisão por decisão. E aqui está o segredo que poucos sabem. Paz não é algo que você encontra. É algo que você decide todos os dias. Às vezes, várias vezes ao dia. Decide quando alguém te provoca e você não reage. Decide quando te ignoram e você não corre atrás. Decide quando te criticam e você não se defende desesperadamente. Essa decisão pelo silêncio, pela não reação, é o que os estoicos chamavam de fortaleza interior. Um lugar dentro de você que ninguém pode invadir, onde as tempestades lá fora não te alcançam. E quanto mais você pratica, mais forte essa fortaleza fica. Até que um dia você percebe, aquilo que antes te destruía, agora mal te afeta. Aquela pessoa que tinha poder sobre suas emoções agora é só mais alguém no mundo. Alguém que você pode até desejar bem, mas de longe. A paz verdadeira é quando você pode olhar para quem te feriu e não sentir raiva. Não porque perdoou no sentido romântico da palavra, mas porque aquilo simplesmente não te toca mais. Não tem poder sobre você. E para chegar nesse ponto, você precisa entender algo crucial que estou prestes a revelar. Lição 8. Perdoe, mas mantenha as portas trancadas. Perdão é um dos conceitos mais mal compreendidos que existem. Te ensinaram que perdoar significa esquecer, que significa dar outra chance, que significa abrir os braços novamente para quem te machucou. Mentira. Tudo mentira. Perdão, na filosofia estoica, é você se libertar do peso do ressentimento. É você soltar a mágoa não pela outra pessoa, mas por você. Porque carregar ódio é como beber veneno esperando que o outro morra. Mas, e isso é crucial, perdoar não significa deixar a pessoa voltar para a sua vida. Você pode olhar para quem te feriu e genuinamente desejar que essa pessoa encontre paz e evolução. E ao mesmo tempo manter distância. Não por vingança, mas por proteção. Sêneca dizia: o castigo de toda amizade é a companhia de quem não deve estar ao seu lado. Tem gente que só deveria estar na sua vida como lição, não como presença constante. Então, aqui está a verdade libertadora. Você pode perdoar sem se colocar novamente em situação de ser ferido. Pode desejar o bem ao outro de longe. Pode até reconhecer que a pessoa tinha suas dores e limitações que a fizeram agir daquela forma. E ainda assim decidir: eu te perdoo,
mas você não volta mais para dentro das minhas muralhas. Essa não é frieza, é sabedoria. É o reconhecimento de que todo relacionamento tem um custo, e você não está mais disposto a pagar o preço desse específico. Perdoe para você dormir em paz, mas mantenha distância para você viver em paz. As duas coisas não são contraditórias, são complementares. E quando você aplica isso na prática, quando você realmente internaliza que pode perdoar sem voltar, uma liberdade imensa toma conta de você. Porque você percebe, o poder sempre esteve com você. Você sempre teve a chave da sua própria cela emocional. E isso me leva à penúltima lição, talvez a mais difícil de todas. Lição 9. Não explique sua mudança. Quando você muda, quando você realmente evolui e para de aceitar o que antes aceitava, as pessoas vão notar e vão exigir explicações. Por que você está tão distante? Você mudou, não é mais o mesmo. Por que você está sendo assim? E aqui está uma das lições mais libertadoras do estoicismo. Você não deve explicações a ninguém sobre sua evolução. Você acha que Marco Aurélio ficava explicando cada decisão para todo cidadão romano? Você acha que Epicteto justificava sua filosofia para quem não estava pronto para entender? Não. Eles simplesmente viviam de acordo com seus princípios. E quem tinha olhos para ver, via. Quem não tinha, continuava na escuridão. Sua mudança não é sobre os outros, é sobre você. É sobre você ter decidido que merece paz, que merece respeito, que merece relacionamentos que constroem, não que destroem. E sabe quem vai reclamar da sua mudança? Exatamente as pessoas que se beneficiavam de você estar quebrado, pequeno, disponível para ser usado. Então, quando alguém vier com "você mudou", simplesmente responda "sim, mudei" e continue sua vida. Não precisa de discurso, não precisa de justificativa, não precisa provar que você ainda é uma boa pessoa. Quem realmente te conhece e te valoriza vai entender, vai até celebrar sua evolução. E quem critica está confessando que dependia de você estar num lugar de fraqueza para se sentir confortável. Sua jornada é sua, suas escolhas são suas, sua paz é sua. E você não precisa da aprovação de ninguém para proteger sua saúde mental e emocional. Essa é a liberdade final. Quando você percebe que a opinião dos outros sobre suas escolhas não tem poder nenhum sobre você. E isso me leva à última lição, a que fecha esse ciclo de libertação. Lição 10. Quem te faz duvidar não merece um lugar na sua vida. Última lição, a mais importante. Se alguém constantemente te faz duvidar do seu valor, da sua percepção, da sua sanidade, essa pessoa não merece estar perto de você. Ponto final. Não importa quantas desculpas você invente, não importa quantas justificativas você crie. Amor verdadeiro, amizade verdadeira, qualquer relacionamento saudável, eles te fazem sentir mais você, não menos. Os estoicos eram obcecados com clareza mental, porque eles sabiam, uma mente confusa não pode tomar boas decisões. E quem te mantém em constante confusão está, conscientemente ou não, te aprisionando. Epicteto dizia, é impossível para alguém começar a aprender o que ele pensa que já sabe. E sabe o que um manipulador faz? Te convence de que você é o problema, de que você é muito sensível, de que você entendeu errado, até que você não confia mais em si mesmo. E quando você não confia em si, você se torna totalmente controlável. Mas agora você sabe. Agora você tem as ferramentas. Agora você entende que sua mente é seu território sagrado. E ninguém tem direito de plantar dúvidas ali. Se estas 10 lições tocaram você, se você reconheceu padrões na sua vida que precisa mudar, escreve "Sou livre" nos comentários. Isso vai marcar o início da sua nova fase. E se inscreva no canal agora,
porque eu posto semanalmente conteúdo sobre como construir uma mente inabalável e relacionamentos saudáveis. Ative o sino para não perder nenhuma lição. Para se aprofundar ainda mais nesse caminho, recomendo fortemente que você estude os textos originais dos filósofos estoicos. Eles mudaram minha vida e podem mudar a sua. Ao final deste vídeo, vão aparecer 2 recomendações de conteúdos que vão ampliar sua compreensão sobre autocontrole emocional e libertação de relacionamentos.